Bem-vindos, exploradores do mistério! Hoje mergulharemos em relatos assombrosos de aparições fantasmagóricas que desafiam a compreensão humana. Preparem-se para arrepios enquanto exploramos essas experiências inexplicáveis. Não se esqueçam de deixar seu like, comentar suas próprias experiências nos comentários, se inscrever no nosso canal e seguir nossa página no Facebook. E se você já testemunhou algo paranormal, envie seu relato para nosso e-mail na descrição para ser destacado aqui. O Fantasma da Estrada Deserta. Durante uma viagem solitária pela estrada deserta, Maria avistou uma figura pálida de uma criança ao lado da estrada. Parou o carro, mas a figura desapareceu. Intrigada, Maria continuou a viagem, apenas para avistar novamente a mesma criança em diferentes pontos ao longo da estrada. No último avistamento, a criança olhou diretamente para Maria com olhos vazios antes de desaparecer. Desde então, Maria prefere evitar aquela estrada à noite. Essas histórias nos mostram que o mundo dos espíritos é tão misterioso quanto fascinante. Se você já teve uma experiência paranormal, compartilhe conosco nos comentários abaixo. Não se esqueça de deixar seu like, comentar, se inscrever no nosso canal e seguir nossa página no Facebook para mais enigmas do além. E se você tem um relato pessoal para contar, envie para nosso e-mail na descrição. Juntos, desvendaremos os segredos ocultos.